A gente conseguiu explorar algumas ondas da região de La Libertad. E mais uma vez, a onda do quilômetro 59 conquistou o coração de todo o nosso time. La máquina não para! Acho que cada vez que eu venho é, nossa, eu peguei a melhor onda da vida. Estou simplesmente apaixonada pelo aquele quilômetro 59. Altas ondas, a onda mais em pé, assim, power, dá pra arriscar bastante. Quando você consegue ali, tipo, a onda te leva embora. E aí eu consegui passar a sessãozinha ali pela primeira vez, assim, super emocionante, adorei. Dava pra pegar velocidade com a onda, testar as manobras com mais pressão. Então, eu gostei bastante. Ela vai te colocar nos melhores lugares, as melhores ondas. Sem ela eu não estaria lá, no caso. Mas, não, ela é maravilhosa. Eu acho que ela passa segurança, ela passa muito ensinamento do mar. Que ela dá super apoio dentro da água, né? Uma motivação de remar, de acredita, vai, aí a gente vai mesmo.